Cabaleira é um lugar incrível, tem muita natureza, é um lugar tranquilo, um lugar de paz. Aqui, na época de inverno, cai a neblina. Assim que você sobe a serra, você percebe um ar diferente. Quando você sai de São Paulo e você entra na Serra da Cantareira, você sente o ar mais leve. A serra é um lugar lindo, é um lugar que vale a pena conhecer. O Emporio da Serra fica no coração da Serra da Cantareira, é um dos três pontos mais velhos da serra. O Empório, ele deve ter na média de uns 40 anos de casa, e a casa ela é muito peculiar, rústica. Nós damos um treinamento para todos os garçons que trabalham aqui no Empório para tentar atender o cliente da melhor maneira possível. Desde quando o prato sai lá do setor lá da cozinha que vem para o cliente, nós pensamos em levar experiências, nós levamos em agregar valor em tudo que nós fazemos aqui no Empório. Inclusive vai ter muita inovação nesse novo cardápio de verão, que também vai ter muitas novidades, mas por enquanto nós estamos focados no cardápio de inverno. Fantástico o trabalho que a gente está fazendo nesse inverno. A gente tem muitas novidades, fundis, caldos, chocolates, muita novidade mesmo para esse cliente que está subindo a serra. Nós temos um fundi de queijo, que ele é um fundi de queijo que já é servido aqui no Empório, eu diria que há mais de 30 anos. Nós estamos com novidade agora no inverno também, que é um fundi de carne ao vinho, e fica saboroso, fica muito bom. Agora, nesse começo do inverno, nós fizemos uma inovação que foi muito legal. A gente fez um fundi de leite ninho, e é um fundi que, nossa, assim, agregou muito valor para casa. Além disso, a gente tem os caldos também, carta de caldos, que sai bastante e são muito bons. O Empório, ele traz muitas lembranças do passado, dessas pessoas que vieram aqui no Empório e tomavam chocolate quente na época que era muito frio e que, sabe? Então, assim, o chocolate quente da casa continua. Nós temos 30 variedades de chocolate quente. Ele é servido de uma forma muito legal. A gente coloca servido no fogo. Você vai ficar encantado com essa experiência que você vai ter aqui no Empório. Carnes no nosso cardápio. A gente tem uma picanha no Richô também, que virou uma tradição da casa, essa picanha no Richô. E nós temos um prato de bacalhau, que é um prato de bacalhau português, que também é um prato saborosíssimo. Além disso, nós temos uma carta de vinho, que combina bastante com pratos de não só carne, mas combina com um prato de bacalhau. Nós temos um vinho francês, que é um vinho que sai muito. E nós temos vinhos chilenos, tem vinhos portugueses. Quando você vem almoçar no Empório da Serra, geralmente aos domingos, você vai ter sempre um cantor, vai ter sempre uma música ao vivo. Nós temos música ao vivo também na sexta-feira à noite e no sábado à noite também. E tenho certeza que vai te trazer uma experiência muito legal. Nossa equipe está preparada para atender você e sua família. Venha para a Serra da Cantareira, é um lugar fantástico. E passe no Empório da Serra, que eu tenho certeza que você vai amar essa experiência. Se dê essa oportunidade, essa experiência vai ser fantástica na sua vida.